Olá, amigos do canal. Vamos consertar. Estou aqui com a placa de micro-ondas, um LG, né? Mas tem outros micro-ondas que usam essa plaquinha também. A mesma queimou o chip Drive PWM, esse chip controlador do transformador. Daqui a pouco vou virar ela para você. Melhor aqui no circuito do transformador, que está aqui do outro lado. E aqui é o chipinho. Tá? Claro, você encontra esse chip no mercado. Né? Mas essa placa, ela sofreu uma oxidação. Tá? Olha só, os componentes aqui oxidados, depois eu vou falar o que eu estou fazendo, certo? Talvez você já conheça, já sabe o que eu estou fazendo. Mas quem não conhece, né, vamos lá, vamos aprender junto, né? Tá vendo aí a oxidação nos diodos de entrada, tá vendo? Essa bobina aqui é uma de 20, é uma de 2K2, né? Ela também fixa, né? E é difícil às vezes encontrar no mercado. Hoje já estão vendendo bastante. Então, devido a essa situação, essa oxidação, né, eu achei melhor restaurar essa placa, né, de uma forma diferente. Eu vou colocar os diodos novos aqui, mas como a placa já está oxidada, o risco de dela queimar e voltar a defeito novamente é bem próximo, né? A porcentagem é grande. Então eu optei por, até mesmo em questão de valor. Os componentes já ficaram um valor excelente. Bom, mas o risco da oxidação continuar atacando o circuito, certo? Então eu optei por fazer essa modificação. Qual é? Vou adaptar aqui, né, uma placa de 5 volts, de fonte de 5 volts, tá vendo aí o móvelzinho. Você pode optar por uma plaquinha de fonte de 5 volts, né? Essa que eu escolhi é uma fonte bem boa, né? Ela tem 2 amperes de corrente, inclusive para esse circuito que ela vai alimentar aqui, que é o display, né? Que é o display, o circuito aqui de operação, né, do painel membrana. Não precisa muita coisa, né? Uma fontinha de 5 volts de 500 mil chaveada já dá uma plaquinha legal para você colocar aqui no circuito, entendeu? É uma plaquinha legal para você adaptar. E essa outra plaquinha aqui, né, alguns técnicos já conhecem, né? Ela é a famosa plaquinha Step Up, né? Ela é um circuito elevador de tensão. O Step Up, a função dele, né? Esse é um Step Up MT3608. Anotei o código dele aqui para você ver. MT3608. E ela pega a tensão de 5 volts que sai desta placa, tá? 5 volts, pode ser uma plaquinha de fonte de celular, né? E que vai ficar encaixada aqui nesta posição, atrás desse relé não tem problema, né? Por quê? Porque está pondo uma step up aí, o seu Jairo? Por que você está colocando um step up aí? Eu vou te explicar agora mesmo. Por quê? Nesse diodo aqui, o secundário desse transformador de choque, o transformador aqui faz 2 fontes, uma fonte de 5 e uma de 12, certo?
uma de 5, outra de 12. Então a de 5 sai aqui no D7, D07 sai 5 volts, sairia aqui, né? Circuito funcionando normal, certo? E no D6, ali, D6 aqui eu anotei a posição dele aqui na placa, né? Aqui está a posiçãozinha dele aqui, né? Essa minha plaquinha aqui, joga a luz no D6, né? Ele no catodo dele, né? Aqui no catodo dele sai 12 volts, né? Sai 12 volts. Então, para que a minha plaquinha Step Up serve aqui, elevador de tensão, entrando aqui, né, aqui é o circuitinho, né? Você vai ver aqui, VIN, né? Entrando aqui os 5 volts, eu estou pegando esta placa do módulozinho da placa, a fonte dos 5 volts, entra aqui, e daqui vem para alimentar os 5 volts do processador, né, e do display, alimentar esse circuito, e conecta-se a plaquinha Step Up, né. Você pode ajustar essa tensão aqui antes de ligar no circuito. Por favor, não ligue direto, né? Que o trim-pot pode estar em uma posição para sair uma tensão acima, né, de 12 volts. Você pode danificar o circuito, né? Você pode pulsar o circuito quando você ligar e for ajustar depois. Então você faça o ajuste antes de conectar no circuito, certo? Se você tiver uma fonte aí de 5 volts, né? Uma fonte de bancada, você pode ligar na sua placa, a placa se módulo Step Up, e ajustar ali a tensão até sair os 12 volts que você quer que saia aqui do outro lado, certo? E aí sim, com ela ajustada, você vem e coloca ela no circuito. Estou passando assim porque foi dessa forma que eu fiz, né? Ajustei a plaquinha, ajustei a tensão de saída dela e coloquei no circuito já tudo ajustadinho, certo? É tanto que já está tudo ligado aqui, né? Tudo conectado, pronto aqui para o nosso teste de bancada, entendeu? Liguei aqui um chicote, né? Aqui na entrada C, né? Que depois aqui vai vir a conexão do equipamento, né? No meu caso aqui é o aparelho de micro-ondas, a conexão do chicote de fiação do micro-ondas vem aqui a alimentação de 220 volts, que é no meu caso. Essa é uma placa que opera, né, em 220 volts, tá? E conecta o seu chicote de alimentação aqui para fazer o seu teste, entendeu? Para fazer o seu teste. Aqui nós podemos fazer um teste, né, dessa forma, podemos fazer um teste para você ver, entendeu? Então só para você copiar, olha aí, entrada C, né? Peguei bem aqui, ó, circuito entrada C. Você pode também pegar de qualquer um terminal que esteja direto ao AC aqui em cima, a fiação ficar aqui por cima, ou montar aí do seu jeito, certo? E aqui, saindo aqui os 5 volts,
conectando aqui na placa Step Up, né? Ou da sua maneira também, você pode ir direto para a sua placa, né? Você pode ir direto para a sua placa, seus 5 volts, e também puxar os 5 volts para a sua plaquinha Step Up. E a saidinha da Step Up aqui vai lá direto para o diodo OD6, né? 06. Mas já você está ligando somente um positivo, e cadê o negativo? O negativo nesse circuito é o mesmo, tá? O negativo nesse circuito aqui é o mesmo. No circuito da plaquinha ele é o mesmo. Então não preciso puxar mais um outro fio para o negativo do circuito, certo? Então, o circuito vai operar aqui desta forma, tá bom? Eu vou ligar aqui na rede elétrica para você ver como ele vai se comportar, né? Como o circuito vai se comportar. Bom, só observando aqui alguma coisa, não tem nada encostando, né? Porque depois eu vou colar essas placas com silicone, né? Para elas ficar bem firmes aí no circuito e não ter problema nenhum, certo? Vamos lá para o nosso teste, ligando. Ok, olha só, olha o circuitinho funcionando, beleza? Aí está funcionando a nossa plaquinha, né? Com as alimentações aqui certinho, né? Como eu deixei ajustado, né? Eu estou gravando aqui manualmente, você está vendo aí a besteira que eu estou fazendo, né? E é assim, mas é assim, né? É isso aí. É o que a gente gosta de fazer, né? É passar dica para os amigos da profissão, ok? Ligando aqui meu multímetro e ao conectar aqui em cima do capacitor, que trabalha aqui com os 12 volts, né? Só para você conferir comigo aqui. Olha só, pastorzinho aqui, outro. Vamos lá. Ok, olha só. Tá ali os 12 volts, indicando negativo porque eu tô com as pontas invertidas, né? E está ali também os 5 volts, né? Aqui os 5 volts aqui também. Esse circuito, deixa eu pegar aqui para você ver. Aqui também os 5 volts, tá vendo? 5 volts. E tá aí o circuitinho operando. Pronto, agora é só montar e liberar o micro-ondas para o cliente, ok? Essa placa é uma plaquinha em torno dos 200 e poucos reais, né? E aqui eu estou gastando, né, no máximo 50 reais aí de material, quando não se gasta menos, né? Então 30 reais aí se compra esse material, né? E consegue fazer um bom serviço para o cliente. E outra, pode ficar sossegado que você não vai ter mais problema, né? Com certeza esse modo de fonte meu é muito bom, né? A Step Up também é muito bom, não dá defeito fácil, então melhor do que o manual. Ok? É uma fonte módulozinho chaveado, é isso aí. É isso aí, amigos. Deixa o seu joinha aí, tá bom? Eu fico muito agradecido. Dá o seu like, deixa o seu joinha, se inscreve no canal,
Logo eu terei mais vídeo aí para mais dicas, né? Como vamos consertar os aparelhos do nosso cliente, ok? De maneira segura, tranquila. Eu avisei o cliente que ia fazer a restauração da placa dele, né? E é isso aí, mais um cliente feliz. Obrigado aí por assistir o vídeo até o final. E vamos junto. Vamos consertar. Até o próximo vídeo.